Mas foi ruim a minha vida. Eu achei que era a sala mais estudiosa. Nossa. Eu fiquei surpreendido agora. Ô Sanaora, muito obrigado, tá? Foi um prazer estar aqui com vocês. E espero ter encontrado vocês no ano que vem aqui. Ok? Todo mundo? Nem que seja no corredor? Beleza. Vamos lá. Obrigado, moçada. Um abraço e até semana que vem. Tchau. Tchau.